Pinta agora, pinta conha.
真的很真的再干嘛再干嘛sempre tem que usar essa cultural na nossa festa. Quando a gente vai para a festa ou para a festa da música nova, a gente pinta. Reconhece que nossa realidade nós somos Chiquinha e vive pela Auto-Solimões. Meu nome é o Genário, estou fazendo minha faculdade em Benjamim. Eu estou fazendo a primeira etapa da licenciatura da educação indígena. Quando a gente vai para a festa, a gente se pinta, ou qualquer evento, mesmo a nossa festa, né? A nossa cultura. E que eventos tem acontecido aqui na comunidade? Sempre tem dia das comemoração da comunidade. É, 15 de agosto que a gente faz festa, né? Aí nós reúne os grupos, à noite nós apresenta o grupo. Então, aqui como nós estamos aqui de Mariaçu, é o grupo que mais surgiu em nosso carro, nosso espaço, nossa letra, principalmente eu fiz uma letra. Em Letícia, também em Colômbia, nós estamos realizando. Agora, onde foi a apresentação? Letícia. Eu venho de hoje, que é uma praça, né? Tem as travas que pesam muito. Claro, na frente.
quero bate não, quem vai morrer? Eu vou fazer o carro. É super mulher. Para fazer bem aqui. Aku tak tahu,
Oh,
Kau rumah jalan, kau rumah
Paru, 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 paru.
Tak kena ni, Alma.